cerca di essere l'unica squadra a concedere il bis, a vincere due volte consecutivamente in questo stadio. Dicevo che può essere l'unica squadra a compiere, a realizzare questa impresa. Ecco, tutto è pronto, sentite ovviamente il solito assordante fischio delle trombette, mentre Ruud Gullit viene ovviamente inquadrato, immortalato dalle telecamere giapponesi. Ruud Gullit, che è il giocatore, il grande atteso di questa partita, ricordiamo che lo scorso anno non era sceso in campo. Ribadisco ancora brevemente quelli che sono gli schieramenti: il Milan schiera Pazzelli, Tassotti, Baresi, Costacurta e Maldini per quanto riguarda la zona difensiva, Rijkaard, Donadoni, Strop e Carbone per quanto riguarda invece il centrocampo, con Donadoni ovviamente, anzi Carbone ovviamente a destra e Strop a sinistra, e la coppia d'attacco che è formata da Van Basten e Gullit. La formazione paraguayana risponde con Almeida, Suarez, Fernandez, Caceres, Ramirez, Monzón, Balbuena, Jaime, Guaches, Samaniego e Amarilla. Il pallone è pronto per essere calciato e siamo pronti anche noi per vivere assieme a voi questa partita, questa finale della Coppa. Tenta il dribbling, un gioco di gambe, ancora un cross, vedete che si esalta il pubblico e Rijkaard mette in gol! Ancora lui, Frankie Rijkaard! Sul cross di Gullit, il colpo di testa di Rijkaard che ha sorpreso tutti, inizialmente aveva sorpreso anche noi, è sempre lui l'uomo partita, l'uomo gol, avevamo detto prima, un gol contro la Sampdoria in Supercoppa, un gol contro... palla buona per Van Basten, servito alla perfezione da Tassotti, Van Basten ancora, un dribbling, ancora Van Basten, e c'è un salvataggio, la palla viene messa dentro da Giovannino Stroppa, gol di Giovannino Stroppa, l'avevo detto prima, in occasione dei grandi appuntamenti al suo debutto Stroppa mette sempre la firma, vittoria del Milan, gol di Stroppa dunque quando siamo al 17° minuto del secondo tempo, una grande azione di Tassotti che ha liberato splendidamente sulla destra Van Basten e poi un grande lavoro a rientrare di Marco Van Basten che sinceramente avrebbe meritato la soddisfazione del gol. Il gol è di Giovannino Stroppa che non ha avuto difficoltà a mettere la palla, 28 anni, sta per entrare in campo, mentre ancora Van Basten che si libera, sono in tre i giocatori del Milan, vediamo il pallonetto e palo, Rijkaard! Ed è 3-0 per il Milan, fa tutto Marco Van Basten, i gol li fanno gli altri. Ancora un'iniziativa con Marco Van Basten che ha messo in gol realizzando la terza rete, esplosione di tifo sugli spalti qui allo Stadio Olimpico di Tokyo e grandi abbracci per Frankie Rijkaard che ha realizzato la terza rete. Lo strapotere del Milan è incontenibile per questa squadra dell'Olimpia di Asunción, 20° minuto dunque 3-0. Vedete ancora Van Basten, dicevo prima che avrebbe dovuto tentare un pallonetto alle Costacurta. L'arbitro dice che è finita, il Milan vince la Coppa Intercontinentale ed è campione del mondo per la seconda volta consecutiva. Due anni stupendi, due anni splendidi per il Milan che ha vinto nell'ordine partendo dal 1989 Coppa dei Campioni, Supercoppa e Coppa Intercontinentale e quest'anno si è ripetuta ancora Coppa dei Campioni, ancora Supercoppa e ancora Coppa Intercontinentale. Ribadiamo ancora il risultato finale, Milan batte Olimpia di Asunción 3-0 al termine di una partita a senso unico, in vantaggio nel corso del... Il vice capitano Mauro Tassotti sollevare la Toyota Cup, premiazione che è stata effettuata dal presidente della Conmebol Nicolas Leoz. È il trionfo rossonero, il sesto trionfo nel giro di due anni, grande festa, vedete che si mettono a saltare. Un tifoso ieri ci aveva detto: chi non salta non vince. Un nuovo slogan, in effetti, grazie al balzo, al part of the 12th Toyota European South American Cup. We await then the signal from the referee from Savicevic, still there, and it's a good ball, there's a chance for Jugovic, and Red Star have jumped into the lead. What a brilliant pass from Savicevic, and suddenly Popovic can relax. Red Star have taken the lead in the 20th minute, a sudden break. Jugovic suddenly pops up on the left-hand side, and it's a turn here by Jugovic. Now Radinovic is in, Pančev, and yet again from Jugovic. Jugovic has done it again when Pančev looked as if he was going to put an easy one into the net. The 10 men
have scored once more. Oh, how extraordinary. They fought for that one. They played it very cleverly down the right-hand side. And coach Popovic can celebrate. Coach Jozy, left-hand side, is Mihailovic. Mihailovic going past his man, Margash. Mihailovic to Pančev. And it's 3-0. What a great counter-attack from Red Star. And the game is all over now. And relief from Savicevic. Joy from Pančev. And the Red Star Belgrade lead by 3-0. Despair from one Yugoslav again. Well, Pančev, all that they might well have deserved, but don't look like getting. There is the final whistle. The game is over. Red Star of Belgrade produce a little chink of success and enjoyment to a country at war. 2 goals from Jugović, another one from Pančev. They've won this 12th Toyota Cup by 3-0. Incredibly, 10 minutes. Parque Obata, Coreia e Japão. O Zico chega nesse instante ao Estádio Nacional, o grande Arthur Coimbra, e daqui a pouco ele deve conversar conosco de todo o Brasil. Pontapé inicial pertence à representação do Barcelona. Vamos ver. O time do São Paulo com seu tradicional uniforme. A bola vai ser colocada ali nos pés de Stoichkov. Laudrup, número 9, e a visão aérea desse maravilhoso estádio que foi palco das Olimpíadas de 1964. 60 mil espectadores, título mundial em jogo. De um lado, Brasil, do outro lado, Espanha. Começa Barcelona com perigo. Encosta Dilson. Gol de Stoichkov. Stoichkov faz o primeiro gol do Barcelona aos 12 minutos deste primeiro tempo. Houve uma indecisão, o Adilson foi dando 2-3 passos para trás. Ele visualizou e o Zeca está exatamente dizendo isso, sem deixar o... Boa bola do Palinha para o Miller, vamos à velocidade, vai para a grande área. Só ganhar o Ferrer. Bom lance, Miller, bom lance, olha o gol. Gol do Brasil! É do São Paulo! Raí! Exato, São Paulo em plena Tóquio! Aos 28 minutos do primeiro tempo de um grande... Alguma coisa tática que ele está querendo, olha lá. Alguma coisa. Vamos ver. Olha a barreira. Olha a feição do Raí. O vento é contra, viu, amigo? Pode bater até um pouquinho mais alto. Olha o Raí.
auxiliado por Hae-yong Park da Coreia e Morihisa Yamaguchi do Japão. Daqui a pouquinho, o início de Milan em São Paulo. Neste início, antes de falar com o repórter Marcos Uchoa lá embaixo, nós temos uma visita muito importante, porque há 12 anos atrás ele deslumbrou este estádio, conquistou o primeiro título brasileiro aqui, depois o Grêmio conquistou o São Paulo também. O grande Zico, que hoje talvez tenha feito o gol mais bonito da sua carreira num jogo aqui da Copa do Imperador. Zico, você se emociona de ver o São Paulo? Leva a fé no São Paulo? Muito. Boa noite aí, os amigos do Brasil. É um prazer ver o São Paulo decidindo mais uma vez. Torcida toda, uma boa parte do Japão torcendo pro São Paulo, e a gente espera uma grande apresentação e o bicampeonato por parte de São Paulo. Aí o Zico, mais tarde a gente continua falando com ele. Zico, que é, depois do Imperador, é o Zico atualmente no Japão. O time dele está classificado para a final do primeiro campeonato japonês. Mas é o São Paulo que interessa. É o futebol brasileiro. O São Paulo tentando o título de bicampeão. Autoriza. Olha o lançamento para Cafu, Cerezo está na área. Bateu cruzado, olha o gol! Olha o gol! Eu disse! Gol! É do São Paulo em Tóquio! Marinha número 9! Aos 19 minutos do primeiro tempo! No que ela pintou no meio campo, eu disse, tô sentindo firmeza no lance. Foi a primeira vez que o São Paulo tira de cabeça. Palinha tenta, deixa aí, toca, é perigoso o lance. Massaro! Gol! Do Milan! Marcou bobeira a defesa do São Paulo. Na cobrança do lateral, corte feito, a bola jogada na área. Massaro por baixo, ela passou entre as pernas do Zetia, que foi batida queima-roupa. Massaro, Daniele Massaro, deixa tudo igual. Olha só a bobeira aqui que o Gondra cortou. O São Paulo, Galvão. Segura essa que é boa. Olha o Leonardo, olha o gol! Gol! São Paulo, outra vez em Tóquio, Toninho Cerezo, número 11, 14 minutos e 30 no segundo tempo, segura que essa é boa, Palinha, Leonardo, grande fase, meteu lá, disse pro Cerezo, vai velho, Cerezo fez e saiu pra... Os dois homens de frente agora são Massaro. E Papão, olha o Massaro, olha o Papão! Gol! Do Milan! No dedo do técnico Fábio Capello. Essa você pode dizer que foi o gol do técnico. No que ele mexeu, fez a dupla, Massaro, Papão. Vem a bola, Massaro cabeceia para trás. E Papão bota para dentro. Demora demais quando faz o passe, faz na fogueira. Leonardo se vira, faz o lance para Cerezo. Enfiou, falta o lance de Miller. Olha o Miller batendo. Gol, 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 gol. É do São Paulo, em Tóquio. Faltava o lance de Miller. Da raça pura, do jeito que é a madrugada do Brasil. Ergue o braço, Joel Quinho. Acabou. Você torcedor do São Paulo, você torcedor brasileiro, enche o peito e grite bem alto: campeão mundial de futebol. Final intercontinental. Otro gran esfuerzo de Canal 9, el único medio argentino que en directo está transmitiendo para toda la República Argentina. La gran posibilidad de Vélez, todo determinado para que comience este partido. Por supuesto que Vélez tiene una estrategia muy pensada. Hay
muchísimos puntos tocados por un equipo que se preocupó por entrenarse aquí y además por observar muy bien a su rival, al famosísimo Milan. Es la gran oportunidad en los 84 años de historia que tiene Vélez de consagrarse el mejor del mundo. Sin ninguna duda, el primero de diciembre es la fecha más importante en la historia de Vélez. Juan Manuel Pons y el relato para toda la Argentina por Canal 9 de la final intercontinental. Aquí arrancará Vélez. En la salida, Cristian Baceda, sin haber aplaudido a los japoneses que lo ovacionaron cuando fue a ocupar la valla. A su lado el Turu Flores, largaron. Atención, Argentina, juega Vélez, busca la intercontinental. Pero a Baceda, lo esperó al Turco Asado, espera Flores. Está agarrando, penal. Es penal. Es penal, es penal. Penal. Lo cobró. Penal para Vélez. Sí, señor, penal, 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 penal para Vélez. Lo tomó Baresi y eso es penal para Vélez. Gritan en la Argentina. Sí, señor, es penal, clarito. ¡Qué jugada! Porque arranca. 5 minutos de la parte final. Vélez tiene la gloria. Va el cabezón Trota, lo va a fusilar a Rossi. Meta gas Trota. Allí va Trota, dale gas, llegó Trota. ¡Gol! ¡Gol! Flores, era desde el piso, Baceda. Vamos, vamos a usar, va el vamos segundo, a usar. Va el penal, va el penal, va el vamos penal. A ver, Turco, pégale el Turco, pégale el Turco. ¡Lo grito, gol! ¡Gol! ¡Golazo! Viejo nomás, Omar Asad anticipó la pelota. Va Pitán Torres, ganó, ganó, ganó Vélez en Japón. Histórico triunfo de Vélez en Japón. A los 6 minutos de penal Trota, a los 12 Omar Asad, Vélez y la gloria en Japón. Vélez 2, Milan 0. Impresionante victoria de Vélez en Tokio. Magnífica vitória do equipo de Carlos Bianchi. Na virada, agora de 95 para 96. Em todos os jogos do campeonato holandês, ele só empatou um com o PSV, o time do Ronaldinho. Venceu todos os outros. Vamos ver destaques desta partida? Vamos a um destaque do Grêmio. Quem seria hoje o destaque do Grêmio? Evidente. Jardel, 22 anos, 1,86m, 76 quilos. E em 95, com 45 gols, estabeleceu o novo recorde do clube para uma mesma temporada. É a esperança de gol hoje do futebol brasileiro. E o destaque do Ajax, quem será? Overmars, deu trabalho na Copa, né? Mas na Fórmula E, faturamos 3-2. Overmars, atacante, 22 anos, 1,73, 71 quilos. Ele jogou contra o Brasil na Copa do Mundo, aquilo que eu dizia, vencemos 3-2. É o terceiro artilheiro do atual campeonato holandês, com 9 gols, Overmars. Que joga hoje com a número 11. Aí está o trio de arbitragens de assunto para Arnaldo César Coelho. Apita o inglês David Ellery, seus auxiliares da Coreia, Jan Yong, e do Japão, Yon. É com você, Galvão Bueno. O juiz é um juiz inglês que em 92 foi galgado ao árbitro da FIFA. É um dos juízes que mais apita o campeonato inglês, apitou a final de 94, ainda não foi a nenhuma Olimpíada, nenhum campeonato mundial, mas é um árbitro de destaque do futebol europeu. Autoriza David Ellery. E Paulo Nunes briga pela bola. Sobra de Ronald Ebele. Não deu um segundo de acréscimo. Em cima dos 15. Todo mundo com Dinho. Aí a corrente. Vai Dinho para a cobrança. Ele o goleiro. Dinho contra Van der Sar. Vai autorizar o árbitro. Partiu Dinho, pé direito. Pegou o goleiro. Não bateu bem o Dinho. França. Kluivert. Ele, Danley, pé direito, partiu, bateu pra fora! É pra fora! O Kluivert bateu pra fora. Lá vai Arce pra cobrança. Ele, Van der Sar. Partiu Arce, pé direito, na trave! Não é possível. Aí o Danley. Danley avisou, bateu no meio do gol. Ele foi para a direita quando quis voltar. Ronald de Boer.
Quem vai para a cobrança aí? Magno, terceiro. Terceiro do Grêmio. Vai Magno, no pé direito, bateu, gol! Finalmente o primeiro. É o irmão, Ronald De Boer fez. Agora é o Frank De Boer. Olha o Danley, diz que vai pegar. Partiu, bateu. Adivinhou o canto, foi do outro lado, Frank De Boer. Dois para o Ajax. Gelson na cobrança. Ele, o Van der Sar, também no pé direito. Partiu Gelson. Vai para a cobrança, bateu. Gol! É do Grêmio. O goleiro foi nela. Ele foi em todas até agora. Gelson, ele é muito grande, né? Ele também, sou mais você também. Vamos nessa. Pinidi, partiu, bateu. Também foi nela por muito pouco. Agora ele foi no canto certo. Tá. É o quinto pênalti do Grêmio, que perdeu os dois primeiros com o Di e com o Arce. Aí vai Adilson. Ele, Van der Sar, partiu, bateu. Gol! É gol do Grêmio, permanece a esperança. Permanece a esperança gremista. É agora, é a última chance do Grêmio, você Danley, sai que é sua Danley, partiu Blind, bateu, terminou, final de cobrança, final de decisão em Tóquio, o Grêmio valente como sempre, um Grêmio que com um time tecnicamente inferior ao Ajax, o Grêmio chega ao final do jogo em 0-0. Vai ao final da prorrogação. Strade, Berizzo, Cruz, Monserrat, Francescoli, Ortega e Berti. C'è anche la voglia di rivincita da parte dell'ex ripudiato, il giovane Juan Pablo Sorin. Ma la Juventus deve anche fare attenzione a Monserrat, maglia numero 8, il Diablo è centrocampista di destra, ma è quello in grado anche di accentrarsi, di creare pericoli alla difesa bianconera. Si attende ancora qualche istante prima del calcio d'inizio, i giocatori della Juventus hanno tenuto molto a ricordare l'assenza di due giocatori importanti come Conte e il capitano Pezzotto. Per il resto siamo al 100%, ha detto Lippi, e si parte con il River Plate che tocca il primo pallone di questo incontro. Ara Borrini batte Di Livio, attenzione a Del Piero, rete, rete, Alex Del Piero, la Juventus va in vantaggio al 36esimo del secondo tempo, Juventus 1, River Plate 0, la rete di Del Piero, proprio lui il principino, porta in vantaggio la Juventus, e tutto uno sventolio di bandiere bianconere, perdere il pallone, ma è finita qui, è finita qui, è finita, la Juventus è campione del mondo, la Juventus è campione del mondo, campione del mondo, decide il gol di Alex Del Piero, la Juventus arriva all'apice di un ciclo straordinario, scudetto, Coppa Campioni, Coppa Intercontinentale, vince la Juventus di Marcello Lippi, la sua seconda Coppa Intercontinentale, dopo quella del 1985, e l'hanno davvero meritata i giocatori di Lippi, l'hanno meritata tutti, perché la Juventus ha letteralmente dominato questa partita, ha giocato benissimo, ha schiacciato. Donizete y un viejo conocido de la afición española, Roberto Gama da Silva, Bebeto, el ex del Depor que estuvo a punto de volver esta misma temporada, no se sabe muy bien por qué extraña razón, finalmente se quedó en Brasil, cambió de equipo y ahora está en el Cruzeiro, precisamente. Es una de las cuestiones que han enturbiado, han llenado de polémica los instantes previos a este partido. Ha sacado rápidamente Borussia Dortmund, controlando en área Stefan Chapuisat. El balón que se le queda a Heidlich. Acaba de llegar el primer gol del partido. Vamos a ver el error en defensa del conjunto del Cruzeiro. Llega el 1-0 para el Borussia Dortmund. Vamos a ver si cambian ese letrero, porque acaba de marcar, creo que fue el dorsal número más Paulo Sousa. Es increíble lo de este futbolista, cuánto balones podrá robar. Vaya servicio que ha colocado, llega el 2-0. Ha marcado el segundo gol el Borussia Dortmund y lo ha marcado por mediación de Harlich. Llega el 2-0 para el Borussia de Dortmund. ¿Quién pone en duda que pueda ser la sentencia definitiva? Y fíjense que es un gol con lectura, ¿eh? El saque largo del guardameta alemán Klos.
Y en este preciso instante, José María García Aranda, en final el árbitro madrileño, indica el final del partido. Campeón intercontinental, el Borussia Dortmund. Ha ganado 2-0 el conjunto alemán al brasileño del Cruzeiro de Belo Horizonte. Saludos, echamos la vista atrás, un vistazo a la historia reciente del Real Madrid. Nos situamos en el 1 de diciembre de 1998, en el Estadio Nacional de la capital japonesa de Tokio, para tratar de disfrutar con la penúltima edición de la Copa Intercontinental. A ella llegaba el Real Madrid como vigente campeón de la tan esperada, tan ansiada. El balón que va a rodar por primera vez en la final de la Copa Intercontinental. 1-8 a la espalda, Pejat Mijatovic. Él logró el gol de la victoria de la séptima Copa de Europa en Ámsterdam. A buen seguro será en este partido también uno de los hombres más mirados, más observados, y de quien también se espera que, si no con total seguridad, logre para el Real Madrid la Copa Intercontinental, sea uno de los maestros del juego, una de las piezas básicas del conjunto de Gus Hiddink. A punto de comenzar el partido, lo va a poner en juego el Real Madrid. Savio Bortolini, Pejat Mijatovic. Donizete en la punta de ataque del conjunto brasileño. Primeros segundos de la final de la Copa Intercontinental. Rola la banda izquierda, Roberto Carlos bajó bien el balón con el pecho, hasta de llegar hasta la frontal, tocó de cabeza y llegó el primer gol del partido. Autogol, gol en propia puerta del Vasco da Gama. El disparo de Roberto Carlos desde el vértice sube el 1-0 al marcador. Casi ni la vio Carlos Germán, en un disparo que no tenía el más mínimo peligro. La dirección que había tomado el balón de Roberto Carlos era muy lejana. A la izquierda, el centro, no pudo llegar Donizete, y el disparo posterior atajado por Bodo Illner. El rechace de nuevo en la frontal y el disparo que se marcha a gol. El gol de Juninho. El empate que sube al marcador en el minuto 11 de la segunda parte. El disparo de Juninho, prácticamente imparable para Bodo Illner. Las tablas que vuelven de nuevo a la final de la Copa Intercontinental para el final del partido. Sidor, largo para Raúl, el control de Raúl, el primer recorte. Viene el disparo de Raúl, el segundo recorte y el gol de Raúl. Golazo impresionante de Raúl González, que indica que es el número uno, y lo ha podido demostrar con ese soberbio golazo, con dos recortes completamente sensacionales. Apenas 6 minutos para el final del partido. Raúl, que vuelve a colocar por delante al Real Madrid. El Vasco da Gama, Albert, muy largo, no da tiempo para que llegue a ningún compañero más, porque finalizó el partido el Real Madrid campeón de la Copa Intercontinental. 2-1 la victoria gracias al segundo gol de Raúl. Fue todo un sorpreso. David Beckham at Narita Airport when they arrived was very much in the pop star category. A half a dozen security there could not handle it, and David Beckham was lucky to get away without being injured. But here he is, and so this is it, the 20th European South American class for the Toyota Cup. Surprisingly, his gig says great run. Oh, it's incredible! Easy one, Roy Keane. Great cross, wonderful run, mistake by the goalkeeper, Roy Keane puts it in. Well, incredible turnaround. It's Manchester United who've taken the lead. First goal scored by an English club, and obviously the first time an English club has been in the lead here. York. And there is the final whistle. Manchester
Manchester United have won the 20th Toyota Cup by 1-0. The goal scored by Roy Keane in the 35th minute. But what will be most memorable here is the rearguard action.